que nós organizamos para conseguir angariar fundos para converter para a associação acreditar, para ajudar os meninos que têm cancro. Meu nome é Mónica Rodrigues, faço parte deste grupo e espero que esta festa tenha sido para toda a gente. Meu nome é Margarida Coelho, também faço parte do grupo e esperamos que a festa continue com sucesso. Meu nome é Rita Ferro e espero que o cancro esteja visto não como uma sentença de morte, mas sim como um olhar diferente para a vida. Quanto é que pensam obter com esta participação? Só temos também dívidas, a volta de 400 euros, mais ou menos. Agradecemos desde já a todas as pessoas que nos ajudaram e compraram bilhetes, pedindo mais do que podíamos. E à professora Antónia Oliveira, que foi nossa orientadora, e ao Ricardo, e vice-presidente da Câmara Municipal, que vai contribuir também com o cheque que vai fazer para a associação também. Este é um objetivo de criança de educação acreditária, um cliente como quebra, desenvolvido na disponibilidade que teve dentro do mundo é. Ele desenvolveu várias atividades. Esta foi a primeira, para terminar um trabalho de aprendizagem, que foi evitar outras atividades. Vai lá pedir para o resultado. Eu vou tirar o resultado. Eu vou tirar o resultado. Olha, vem cá.